bem aqui. O propósito desse game aqui também é tá testando algumas telas, tá, pessoal? A transmissão aí não vai ser uma transmissão muito longa. Transmissão ao vivo, a gente vai estar testando algumas câmeras, testando o som, testando também o Flight Simulator 2020. E o próximo game aí vai ser com o Flight Simulator 2024, tá? Alguns amigos têm comentado aqui no YouTube se vale a pena, se não vale a pena jogar o game, baixar. E eu vou estar dando aí a minha dica ao vivo aí para os amigos. Olha só, cockpit da aeronave, bacana aí. Mais uma simulação aí, mais uma gameplay no Facebook aí. Também vou estar compartilhando esse game lá no canal, alguns cortes também no nosso canal de corte. E quem ainda não acompanha o canal aí, Fabinho 3D, fique à vontade para se inscrever no canal e acompanhar aí todas as novidades por lá. Que eu já consigo ver. Então aí vai ter simulação de helicóptero, vai ter simulação com o Cessna. A gente vai estar fazendo uma playlist. Vou estar fazendo uma playlist aí só com o Cessna, tá, pessoal? Pedido aí dos amigos, o pessoal que acompanha as nossas lives, transmissões. Alguns amigos perguntaram por que eu não estava fazendo mais as lives com Flight Simulator. Pessoal aí que curte os games do canal. E olha só, já vamos aí para pouso, pessoal. Vamos partindo aí já para o pouso do Latam. Não foi uma...